PST, also the Technology Operation Center, is providing the control and command center for all technology systems and services for all venues. So it's covering absolutely all the systems that technology is providing. And the main role of the TOC are, well, there are many, but the main ones are to monitor the systems, to monitor all the systems on all the venues, including the one that are centrally run, okay, like the accreditation system, for example, or some part of the result system. It's also making sure that all the incidents or problems that technology can face during the Olympic Games are monitored and overseen from the Technology Operations Center. This is helped by the use of a single tool, an IT service management tool that is provided by Atos, and that is used by all the technology partners and providers and the organizing committee as well. A grande diferença desses jogos com relação aos demais é o uso da nuvem como infraestrutura. Na verdade, é o primeiro Jogos Olímpicos de Verão, onde a gente está utilizando em parte dos sistemas, os sistemas hospedados em nuvem. O que isso traz? Na verdade, junto com o uso massivo de virtualização, isso nos auxilia a reduzir o quê? Consumo de energia, espaço utilizado, contribuindo para o objetivo de sustentabilidade tanto do COI, como do Rio 2016 como um todo. A Atos traz para a gente o conhecimento prévio que tem em lidar com os Jogos Olímpicos e principalmente como a gente desenvolveu o método e processo para a gente ter um projeto de missão crítica bem elaborado e bem feito. Além dela trazer alguns sistemas de gerenciamento críticos para os Jogos, como a parte de credenciamento, a parte de gestão de voluntários, de workforce, né, como a gente chama, toda a força de trabalho, também tem todo esse projeto de integração de tudo que está envolvido com a parte da rede dos Jogos. Trabalhar nos Jogos Olímpicos, eu vou confessar primeiro que eu nunca imaginei isso na minha vida. E aí quando você começa e você tem a dimensão de que não é só os atletas que estão lá se esforçando, treinando, participando de eventos, testes para poder conseguir uma vaga naquilo ali. Tem toda uma equipe por trás que trabalha duro, que dá toda a sua força, todo o seu conhecimento. E aí você vê que todo o seu trabalho vale a pena e é muito legal, é imaginável, assim, inexplicável. Bom, muito gratificante a gente trabalhar esse tempo todo e ver esse equipamento chegando na vena de competição, a competição acontecendo, e a gente ajudar esse sonho a ser computado, esse sonho ser transmitido para o mundo inteiro nessa energia que é os Jogos Olímpicos. E eu vou torcer pelo atleta e para que a gente seja invisível, para que ninguém veja a gente, mas quer dizer que então a gente está lá fazendo tudo certo. Nós não somos os atletas, mas nós precisamos ser um time. Para no final, assim como os atletas, a gente ter o que olhar para trás e ter orgulho. E o que a gente contribuiu.